Olá pessoal, tudo bem? Nós estamos aqui com o editor do Jornal A Notícia, João Carlos Amaral, que nessa quarta-feira tem uma mudança na versão do jornal que vai extinguir a versão impressa e passa a ser online. Como é que foi essa decisão, João? Olha, foi uma decisão extremamente difícil. Nós que amamos essa coisa romântica do cheiro da tinta, do jornal impresso, do papel, mas nós estamos seguindo uma tendência no mundo todo, né? Além dos custos econômicos do papel impresso, no Brasil, por exemplo, o papel é importado. Ano passado nós tivemos um aumento de 34% dos custos só em papel e tinta. Além disso, há uma migração do mercado publicitário do jornal impresso para o jornal, para as plataformas online. Então, nós estamos dando um passo, é o primeiro jornal impresso na região da Costa Doce que faz essa migração acompanhando o desenvolvimento tecnológico. Isso vai modernizar, vai dar rapidez às nossas informações e também vai ter vantagens para os anunciantes, para os nossos colaboradores, né? E como é que fica para o leitor? Para o leitor vai ter instantaneidade, a interatividade. Ele vai poder, porque o papel está lido, vai mandar um e-mail para o jornal e dessa forma não, você vai poder interagir com a notícia vai chegar de forma mais rápida, eu não vou ter 15 dias para fazer uma edição, 10 dias, uma semana ou um mês. A notícia aconteceu, ela vai estar no site. Nós vamos procurar estar alimentando ou atualizando esse site 2 a 3 vezes por dia. E claro, que nem aqui na TV Lagoa, conforme a notícia entra, você vai largar, né, no horário que for. Então essa agilidade, essa rapidez é o que o mundo hoje busca e não tem como nós não levar isso aos nossos leitores também. E para o leitor acessar a versão digital do jornal, como se faz? Boa pergunta. A partir de quarta-feira, todos os tapetes, e depois nós podemos falar, nós estamos ampliando, mas 90% do jornal é online, é destinado aos fatos que acontecem em TAPES. O leitor tapense vai poder acessar digitando no Google a notícia TAPES, tudo junto, a notícia TAPES.net.br. A notícia TAPES.net.br, esse é o novo endereço do jornal A Notícia. Isso, a partir de quarta-feira, 7, 8 horas da manhã, a pessoa abriu seu computador, seu telefone, isso é importante, vai ali, tá no escritório, tá em casa, tá no banheiro, tá na cozinha, quer dar uma olhada nas notícias de TAPES, vai ali e acessa digitando simplesmente a notícia TAPES.net.br. Tá, ok, então você pode agora acompanhar o jornal A Notícia também pela plataforma através do site anoticiatapes.net.br.